É, família. Boa, família, que mais uma edição. Já chega deixando o like, se inscrevendo, é nóis. No último vídeo aí, lancei essa nave, né? Saveirinho. E comprei a carretinha também. Acabei de tirar a thumb. Abri o tetão do Golf, tá bom? Só pra... Esse Golf aqui vai pegar. Pegou. Ai, consegui pegar mesmo. Família, imagine essa carretinha engatada no Golf com o Mustang em cima. Você tá doido? Família, graças a Deus conquistamos essa braba, entendeu? Vou chegar aqui em casa, vou descer ela. O bom que eu acho que essa carretinha não vai passar ali no negócio. Vocês vão ver. Deixa eu desligar o carro. Vamos calcular. Ah, não, a carretinha passa aqui de boa. Família, deixa eu apertar aqui. Véi, o massa dessa carretinha que é tipo assim. Só você descer aqui, ó. Tem tipo a travinha aqui que você vem aqui no cantinho, ó. Destrava. Aí é só você empurrar pra baixo com isso aqui, ó. Que é tipo o negócio. Sobe junto. É uma doideira. Quer ver? Eu vou apertar o botãozinho aqui, ó. Aí, ó. Esse negócio aqui já desce junto e isso aqui também. Vamos descer a brava aqui agora. Família, pode falar. Pode falar. Carro tá Jeep. Quem falar que esse carro tá baixo tá mentindo. Mas ela tá na minha mão. Ela não vai ficar baixa. Igual o Golf. Que o Golf é suspensão a ar. Oi. Acelera, filho. Vai subir, Golf. Olha o Mustang da minha garagem. O Golf tá patinando, família. Essa carretinha aqui tem peso. A bicha é pesada. Bora, Golfinho. Vai pegar ali, família. Noiou, filho, essa carreta aí. Eu acho que eu vou ter que tentar botar ela lá dentro de ré. Já sei, família, onde que eu vou botar ela. Eu não vou botar ela lá no fundo, que vai ficar muito difícil pra mim. Ih, o Golf travou aqui, ó. Aí saiu. Que vai ficar muito difícil pra mim engatar. Eu vou dar ré aqui. Eu vou ter que levantar esse carro aqui pra ver se ele consegue. Levantei, bora, Golfão. O bom, dentro de casa já tá, né? Vamos ver se ele consegue. Ó, o Golfão patinando. Foi. Aqui. Aqui, ó. Tá bem aqui, ó. Família, será que essa carretinha sai? Entrar? Pera aí, deixa eu fazer isso nos meus cálculos. Carro vem aqui, ó. Aqui ela não passa, família. Aqui ela não passa. Ó. Vamos calcular. O carro vai vir aqui. Bam. Entra aqui. Eu acho que entra em família. Deixa eu desengatar ela. Aqui. Aí, desengatei. Família, eu acho que eu vou botar ela pra trás. Mais pra trás. Que fica bem melhor pra entrar. Pra sair, né?
Prontinho. Eu só desengatei, né? Mas eu não... Sim, só desengatei. Eu só desengatei. E não puxei pra cima, mas parece que ela caiu do engate, porque o engate ele tem o biquinho. Aí parece que ela escorregou, né, família? Deu aceleradinha. Eu só desengatei, aí era só arrastar o carro pra frente, sei lá. Só baixar o carro. Aí eu baixei. Que ela descia, né? Vamos deixar a nossa carretinha lá. Já usamos ela aí, já. Entendeu? Parar o Golf aqui de ré mesmo. Deixa eu fechar o teto solar dele. Fechei. Vamos deixar a nave e bora que eu vou botar o som dessa aba pra tocar. Deixa eu dar play da música aqui, ó, que eu botei no último vídeo. Não cê tá ligado, eu não ia chegar. O whisky eu venho mais destilado. O black mais bolado, o black mais afiado. Desce mais refinado, o traço mais bem traçado. Só o papo tá mudado, tá ligado, papo? Hoje o whisky eu venho mais destilado. O black bem bolado, o black afiado. O verso refinado, o traço bem traçado. Só o papo não tá mudado. Família, deixa eu pausar pra dar um copyright aí no vídeo. Copyright, sei lá. Pra dar aquele copyright lá no vídeo. É daqui pra ali, né, filho? Mas eu vou dar só um play pra vocês pegarem assim daqui de dentro. Tá ligado, papo? Só Deus na minha vida, pra eu não ser derrotado. Só Pai lá de cima, me ajuda essas horas. Deus desce minha cima, bolei com as notas. Olha aí quem diria, chegou essa melhora. Só Deus na minha vida, pra eu não ser derrotado. Só Pai lá de cima, me ajuda essas horas. Deus desce minha cima, bolei com as notas. Olha aí quem diria, chegou pra melhorar. Yuri Martins pro... Família, trouxe ela aqui pra mim mostrar pra vocês. Era até pra mim trazer o Mustang aqui. Eu esqueci desse lugar. Onde eu mostrei o Golf pra vocês. Família, olha esse carro. Deixa eu abrir aqui. Saveiro G4. Entendeu? Deixa eu abrir aqui. Deixa eu destravar aqui agora. Aí. Abriu o capô. Motorzinho. Entendeu? Deixa eu abrir aqui agora. Sonzinho. Entendeu, família? Tudo top. Tudo no pente e tal. Família, esse aqui é nosso carro novo. E nesse lugar, família, eu né, liguei o som aí dela pra vocês verem. Já deu até 8 minutos de vídeo. E o que eu vou fazer nesse vídeo pra vocês? Deixa eu bater esse capô. Eu vou botar o som da Sava pra tocar, filho. Se der copyright, fazer o que, né? Deu. Mas vamos. Dá play aqui na música. Restante eu pauso. Não vou deixar muito não, família. Pega. MC Cadu de novo, que só deu pra baixar essa. Mas pode deixar que eu vou baixar muito mais música pra nós tocar nessa veranda, beleza? Yuri Martins Brasil, já bota o capacete que é som de malandro, fechou? Respeita ou respeita, vagabundo? Só Deus na minha vida, pra eu não ser derrotado. Só Pai lá de cima, me ajuda essas horas. Deus desce minha cima, bolei com as notas. Olha aí quem diria, chegou, tá melhorar. Lembro que meu sonho era de ter um carrinho, uma casa louca pra coroa ficar tranquilona. E ver os favelados que já foi humilhado, sendo exaltado, tirando um barato, churrasco na goma. Chama os vizinhos fofoqueiro pra ver que nós já tá fita e depois nós mostra a diferença. E quando tiver lá, só não esquece de lembrar de quem te ajudou a chegar, que o resto não compensa. Tive que aprender pra melhorar, tive que cair pra levantar. Eu tive que aprender a bater pra não aprender a apanhar. Se não cê tá ligado, eu não ia chegar. O whisky eu venho mais destilado, o black mais bolado,
das piadas. Cê é louco, filho. Família, a gente foi por aqui. Se você gostou, dê seu like aí. Botei o som do Saveiro pra estourar aí, tocando pra vocês. É nóis. Valeu e fui. Compartilha esse vídeo com seu amigo. Se inscreve e é nóis, parceiro. É nóis.